Banco Africano de Desenvolvimento disponibilizou uma linha de crédito no valor de 30 milhões de dólares ao Banco de Poupança e Crédito BPC para agricultura na província da Huila. O facto foi anunciado pelo Diretor Municipal de Agricultura e Desenvolvimento Rural na Matala, tendo referido que o valor já está disponível para os agricultores, aguardando-se apenas pela entrega dos projetos por parte das associações agrícolas. A atribuição de um subsídio aos combustíveis para agricultura e pescas no país deve entrar em vigor a partir da campanha agrícola 2019-2020. Segundo divulgado recentemente, o governo projeta que a referida subvenção possa cobrir 45% dos gastos com combustíveis nos referidos setores. Durante a 4ª reunião Angola-União Europeia, assinaram-se 3 acordos de financiamento no valor de 22 milhões de dólares para implementar programas nas áreas das finanças públicas e ensino superior e no âmbito do mecanismo de diálogo enquadrados no programa Caminho Conjunto do Fundo Europeu de Desenvolvimento. A agência de notação financeira Moody's considerou que o rating atribuído a Angola, B3, é adequado devido à forte subida do endividamento durante a queda dos preços do petróleo, que supera atualmente os 75% do PIB. O rating de Angola também é condicionado pelas modestas perspectivas de evolução da economia. A base monetária e moeda nacional, variável operacional da política monetária do BNA, avançou 4,5% em fevereiro para 1.284,9 mil milhões de kwanzas. A explicar este aumento, esteve a subida de 17,2% dos depósitos livres em moeda nacional para 238,9 mil milhões de kwanzas e de 2,1% das notas e moedas em circulação. Com base nas contas monetárias preliminares divulgadas ontem pelo BNA, as reservas internacionais brutas do país atingiram 16 mil milhões de kwanzas em fevereiro, o que mostra uma queda de 4% face a janeiro. Esta diminuição foi principalmente justificada pela queda de 14,9% da conta única do Tesouro e de 7,3% dos depósitos obrigatórios em moeda estrangeira, apesar do aumento de 0,04% da conta do BNA. Excluindo-se as obrigações de curto prazo do BNA, nota-se que as reservas internacionais líquidas caíram 6,1% face ao mês anterior. De acordo com dados divulgados pelo Instituto Nacional de Estatística, o índice de preços no consumidor nacional referente ao mês de fevereiro deste ano registou uma variação mensal de 1,04%, o que compara com os 1,14% do mês anterior. Em termos homólogos, a variação foi de 17,96%, inferior aos 18,22% de janeiro de 2018. O governo vai avançar para a privatização da Ensa Seguros de Angola e a companhia sul-africana Sanlam manifestou uma intenção de aquisição. Segundo fontes da Comissão do Mercado de Capitais, a privatização da seguradora está a ser analisada, mas ainda não existe um cronograma definido, nem uma decisão sobre o modelo de venda da companhia em bolsa ou por concurso. A taxa de câmbio média do kwanza registou variações ao longo da semana, situando-se nos 315,606 para o dólar e nos 356,919 para o euro. O preço do petróleo registou variações ao longo da semana, encerrando a última sessão a negociar nos 67,23 dólares por barril. O ouro encerrou a sessão em baixa, negociando nos 1.296,17 dólares por onça. O preço do gás natural registou variações, encerrando a negociar nos 2,86 dólares. O cobre registou uma descida ligeira, fechando a semana a negociar nos 6.404 dólares. Estaremos de volta na próxima segunda-feira com mais notícias dos mercados financeiros.